Oi, gente, agora a gente vai jogar 99 noites na floresta. Achei um mapa muito bom. Só que a gente não pode pegar madeira. Só que achei um mapa muito bom pra isso. Eu posso entrar aqui e o bicho não vai me pegar. Eu vou mostrando aí as coisas pra vocês, gente. É porque eu achei que eu tô aqui na cadeira da gamer do meu irmão. Sabe, gente, ele tem um monte de coisa legal aqui. Ele também grava vídeo. Anoiteceu. E o bicho, gente, ele spawna lobo, que eu sei. Eu vou ficar pulando aqui. Vou ficar aqui na base, né, gente? Cuidado pra não abrir essa porta aqui. Ó, a gente entra aqui dentro. Tá bom, gente? E se as minhas amigas estivessem assistindo esse vídeo, elas saberiam da novidade. Porque eu tô triste. E a professora vai embora pra outra escola. Mas tá bom, gente. Acho que eu já falei demais. O bicho não tá aqui porque ele não aparece no primeiro dia. Só que ele fica spawnando um monte de lobo. Por isso que eu tava ali dentro, que eu tava com medo. Tô pegando aqui um monte de cenoura pra mim me alimentar. Que eu não posso ficar só pegando carne crua. Ixi, eu comi uma. Mas tá, né? Tô levando aqui pra base, ó. Então, gente, eu tô deixando